Olha, é fácil. Aí, ó, primeiro EP, o outro. Aí. Não, aí, aí. Ah, papai já. Tapa na cara ou na boca? Papai Japa. Vou gravar, grava aí. Papai Japa, fala aqui. Fala. Papai Japa, fala, cara. Fala com o Facebook. Merson. O Pepe é o papai Japa. Japa la versão branco e Pepe la versão negro. Fica a versão. Não deixa na boca, né? Vai, vai. Veja a boca dele. Veja, veja. Parou, parou.